aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. É uma nova proposta pro canal. No caso, onde eu vou estar gravando os vídeos, né? Algumas séries vai ser uma nova proposta. Onde eu vou estar gravando vídeos com músicas, fazendo séries e tal, com música de fundo. Mas eu espero que vocês curtam. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Falou. E até a próxima, galera. Tchau.